Fala pessoal, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, deixa aquele like, se inscreva no canal, me siga lá no Instagram também, Marcos Top Car, porque assim ajuda muito a gente produzir mais vídeo, beleza? Então vamos lá. Sandero Stepway, automático, 2014, 1.6, 16 válvulas. Pessoal, esse câmbio tem vídeo aqui no canal já. Eu já fiz ele há algum tempo, né? A gente mexe com transmissão automática também. E fiz o câmbio, entreguei tudo de boa. E depois de algum tempo o cliente nos procurou relatando de um barulho que vinha fazendo quando esterçava o giro para o lado esquerdo, beleza? Então, desmontamos a suspensão, substituímos aqui o coxinho que vai aqui em cima, beleza? Substituímos também o rolamento de roda, porque tinha uma pequena folga e o barulho persistiu, né? E aí fomos verificar o que estava ocasionando o barulho. Verificamos as buchas da mesa, caixa de direção, terminal, estabilizador, pivô. Não foi encontrado nada de defeito, beleza? Decidimos tirar o nosso coxinho do motor superior, ou base, né? Que é mais conhecido como base. E a base, temos uma avaria nessa base, né? Ela que veio a provocar todo o barulho quando esterçava o giro para o lado esquerdo, porque o motor fazia, né, o sistema de força G e jogava a força todo para cima da base, fazendo com que, ó, triscasse. Deixa eu virar ela aqui. Ó, tava triscando aqui, ó, essa carcaça, né, de alumínio na própria base. Olha lá, fazendo com que triscasse as duas peças e fazia o barulho de vibração, beleza? Como se fosse rolamento. Então a base tá quebrada, olha só, toda comprimida, né? Então é isso aí, pessoal, olha só. Defeitinho cabuloso de se encontrar, mas nós aqui da Top Car Centro Automotivo estamos preparados para resolver qualquer tipo de problema. Seja ele o mais simples, o mais complexo, o mais delicado possível que seja, né? Então sempre com atenção para estar descobrindo os defeitos. Então é isso. Uma dica básica aí para quem tem um Sandero desse tipo, ou mesmo você mecânico que talvez esteja com o mesmo problema. Então dê uma conferida na base superior do motor, que talvez possa estar defeituosa. Então deixa aquele like, se inscreva aí no canal, ajuda muito. Então tamo junto, até a próxima. Valeu!